Pode ir. Eu sempre conto uma historinha agora, né? Eu quero cantar, não quero falar. Tá bom, gente. Então, eu conheci essa música, é isso? Essa música é muito querida para mim. Alguns de vocês já devem estar cansados de ouvir isso. Eu conheci esse compositor em junho de 2009, quando eu fui fazer um festival de bolero em La Habana, que se chama Boleros de Ouro, e que foi muito bom participar com a Orquestra Sinfônica do Teatro América. E eu estava... Agora vou me alongar. Eu estava assim, no pôr do sol do Malecón, chegaram os músicos e me perguntaram: a senhorita quer ouvir alguma coisa? Eu falei: quero. O quê? Todo mundo pede a mesma coisa. Guantanamera, El Son de la Loma, não sei o quê. Aí eu falei: o que você mais gostar de cantar? Foi o quê? Eu falei: uma música que você goste. Aí ela me lascou essa música. Eu falei, peguei minha câmera, gravei. Falei: de quem é essa música? Ela falou o nome do cara. Eu falei: desculpe, mas eu não conheço. Ela falou: claro, é meu vizinho. Eu falei: por favor, me apresenta ele. Aí fomos na casa deles no dia seguinte. Uma pessoa muito impressionante. E ele já tinha seus quase 80 anos. Um homem de seus 90, assim, 1,90. Ele estava cego. Ele não tinha estudo de nenhum instrumento, mas ele compõe tudo, todos os instrumentos, todos intuitivamente. Então ele fala: espérate, diga que mi musa viene toda, ahora viene el bajo. Tum. Aí ele cantava o bajo. Não, porque o trompete faz assim. Eu falei: gente, esse cara é um talento. E eu prometi para ele que enquanto eu tivesse asas, é melhor ter duas para voar mais, né? Que eu colocaria a música dele nelas e que eu as levaria para o Brasil e para onde mais tivesse que ir. Então, para vocês, este mal de amor. Cada día más.
que estoy sintiendo.